a doce e santa paz de nosso Senhor Jesus Cristo nos ilumine e nos ampare também. Temos já a nossa mesa composta com a nossa irmã Sueli, com o nosso companheiro Aloysio e conosco na presidência, que vamos dar início à reunião da tarde de hoje. Nesta reunião, nós teremos a palestra da nossa companheira e irmã Sueli Calda Schubert, cujo tema é As Cinco Vertentes de Mensagem de Jesus. Vamos então preparar o nosso ambiente com uma página intitulada Levantando Mãos Santas, do livro Pão Nosso, ditado pelo Espírito Emmanuel ao nosso companheiro e médium Francisco Cândido Xavier. Levantando Mãos Santas. Quero, pois, que os homens orem em todo lugar, levantando mãos santas, sem ira nem contenda. É uma epístola de Paulo a Timóteo, que Emmanuel comenta. Neste trecho da primeira epístola de Paulo a Timóteo, recebemos preciosa recomendação de serviço. Alguns aprendizes desejarão lobrigar no texto apenas uma exortação às atitudes de louvor. No entanto, o convertido de Damasco esclarece que devemos levantar mãos santas em todo lugar, sem ira nem contenda. Não se referia Paulo ao ato de mãos postas, que a criatura prefere sempre levar a efeito em determinados círculos religiosos, onde, pelo artificialismo respeitável da situação, não se justificam irritações ou disputas visíveis. O apóstolo menciona a ação honesta e edificante do homem que colabora com a providência divina e reporta-se ao trabalho de cada dia que se verifica nas mais recônditas regiões do globo. Lendo-lhe o conselho, é razoável recordar que o homem, no esforço individualista, invariavelmente ergue as mãos na tarefa diuturna. Se administra, permanece indicando caminhos. Se participa de labores intelectuais, impunha a pena. Se opera no campo, guiará um instrumento agrícola. Paulo acrescenta, porém, que essas mãos devem ser santificadas, depreendendo-se daí que muita gente move os braços na obra terrestre, salientando-se, todavia, a conveniência de se ajuizar da finalidade do conteúdo da ação despendida. Se desejas aplicar o raciocínio a ti próprio, repara antes de tudo se a tua realização vai prosseguindo sem cólera destrutiva e sem demandas inúteis. Emmanuel. Vamos orar. Jesus, Mestre amado, Divino Senhor de nossas almas, aqui estamos, na casa augusta de Ismael, rogando ao teu coração. Senhor, dá-nos a saúde do corpo, a paz do espírito. Permite, Mestre, que cada um de nós que aqui nos encontramos tenhamos a felicidade de receber neste instante as bênçãos de passes magnéticos para curar-nos ou aliviar-nos em nossos sofrimentos e em nossas dores. Abençoa e ampara cada um de nós, a cada um destes companheiros desencarnados que aqui compareceram, trazido pelas tuas mãos carinhosas e caridosas, pelos que sofrem, pelos que choram, por aqueles que não puderam comparecer a esta reunião
por estarem ainda presos a um leito de dor, a um cárcere, ao sofrimento, à dor. Abençoa toda a humanidade, indistintamente, reencarnada ou desencarnada. Obrigado, Senhor. Permite agora que em teu sagrado nome, em nome de Maria de Nazaré, mas sobretudo em nome de Deus, nosso Pai e Senhor, nos seja permitido dar por iniciada este simples e humilde estudo de tua doutrina santa. Que assim seja. Em prosseguimento, nós daremos a palavra à nossa irmã Sueli Caldas Schubert, que, sobre o tema mencionado, fará a sua palestra da tarde de hoje. Queridos irmãos, que as bênçãos de Jesus permaneçam conosco. Com muita alegria retornamos a essa casa abençoada e nos sentimos felizes porque temos um amor muito grande pela FEB e pelo trabalho que ela realiza. Então é um momento de alegria e revê-los, porque muitos talvez estivessem aqui no dia 1º de outubro, quando foi feito o lançamento do nosso livro entrevistando Allan Kardec. Então, a nossa felicidade é muito grande. E mesmo porque estamos comemorando mais um aniversário do lançamento de O Livro dos Espíritos. E isso sempre é motivo de festa para os nossos corações. O nosso tema, conforme o nosso irmão Arthur acaba de anunciar, as 5 vertentes da mensagem de Jesus. Nós vamos fazer uma reflexão dos 5 pontos básicos da mensagem do Mestre. Por que isto? Porque é muito importante nós meditarmos um pouco que seja acerca dos ensinamentos de Jesus. Nós sabemos que a humanidade está vivendo um momento muito difícil. Os tempos são chegados e estão até passando, nós sabemos disso. E a humanidade ainda não se conscientizou, na sua grande, grande maioria, da necessidade de implantar o amor na face da Terra e vivenciá-lo. Exatamente a mensagem que o Mestre veio deixar para nós. A doutrina espírita tem privilegiado as lições que Jesus deixou para a humanidade, esse legado de luz. E temos um livro que aborda exatamente os ensinamentos dele. O terceiro livro da codificação, o Evangelho Segundo o Espiritismo. Ali, Allan Kardec coloca a parte moral dos ensinamentos de Jesus, explicando logo na introdução, exatamente sendo esta, a parte moral, aquela que sofreu menos interpolações, adulterações ao longo desses 2 milênios. Entretanto, no livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, nós temos uma parte apenas. E o Novo Testamento, que nos traz o Evangelho propriamente dito, que nos traz o conjunto dos ensinamentos do Mestre, registrado pelos evangelistas, apresenta outros aspectos, outras situações, outros feitos e outros fatos do Mestre dos Mestres. E é uma reflexão em torno disso tudo que nós vamos fazer na tarde de hoje. Outro ponto importante é que esta mensagem está conosco há 2000 anos. E se tivéssemos seguido, ainda que por uma parte apenas, uma parcela mínima dos ensinamentos que ele deixou para nós, a humanidade estaria bem melhor. Sabemos também que o Mestre preparou a sua vinda enviando os missionários, aqueles que vieram à frente, abrir o caminho, trazendo uma nova perspectiva, uma nova ideia e sempre falando que viria depois aquele que traria, sim, todos os ensinamentos, um conjunto para que a humanidade melhorasse, para que as criaturas tivessem um pouco mais de felicidade. Nós, porém, não absorvemos esses ensinamentos e, muito pelo contrário, nós os adulteramos, modificamos, interpolamos naqueles primeiros anos, nos 300 primeiros anos da implantação do cristianismo, da doutrina cristã na face da Terra.
Mas mesmo o cristianismo, mesmo aqueles que no momento atual nos proclamamos cristãos, nós não temos seguido, nós não temos vivenciado, e pior do que isso, nós não temos compreendido os ensinamentos de Jesus. E o que nós vemos, o panorama que nós vemos hoje em dia, na atualidade, é nos dar realmente essa ideia de que estamos muito afastados do Cristo. E Humberto Roden, que sempre gosto de citar, que é um autor espiritualista, ele menciona que hoje é muito difícil encontrarmos o Cristo no cristianismo, porque os próprios cristãos se afastaram bastante da vivência, das regras, dos ensinamentos, de tudo aquilo que ele legou para a humanidade. A nossa reflexão, portanto, nessa tarde, é exatamente para mencionarmos aqueles 5 pontos básicos, o núcleo central dessa mensagem notável que está conosco e que, se nós realmente levássemos a sério os ensinamentos dele e agora com essa chave interpretativa que a doutrina espírita apresenta, mostrando o significado, o simbolismo, tudo aquilo que existe nos ensinamentos de Jesus, mostrando o espírito da letra, nós estaríamos bem melhor, mas nem nós espíritas conhecemos, pelo menos suficientemente, aquilo que o mestre legou para a humanidade. Então, vamos começar trazendo o primeiro ponto básico, e aquele que é o mais importante de todos, o que Jesus veio trazer para nós, dentro do conjunto de toda a obra, o que nós poderíamos ressaltar como os pontos mais importantes, e o primeiro deles, aquele que é realmente o ponto principal dos ensinamentos de Jesus. O primeiro deles é a nova concepção, a nova compreensão acerca de Deus, acerca do Criador que Jesus veio mostrar para a humanidade. Sabemos que o Mestre veio nascer num povo que era monoteísta, e isto era necessário para que ele pudesse falar acerca do Criador de uma forma diferente. Os povos em volta eram politeístas e ali não haveria condições para que ele falasse no Deus único e no Deus amor, no Deus Pai, no Deus Criador de todas as coisas. Portanto, havia necessidade que o povo fosse monoteísta, que acreditasse em um só Deus, porque isso já representaria uma abertura para uma ideia nova, uma concepção totalmente diferente daquela que as criaturas, de maneira geral, adotavam. O que predominava à época era o Deus da lei mosaica, o Deus vingativo, o Deus cruel, o Deus que persegue os seus filhos, que castiga, que perdoa alguns mais privilegiados, mas que condena outros ao fogo do inferno eterno. Esse Deus que predominava muito à época. E, abrindo um parênteses, qualquer semelhança com a época atual não é mera coincidência. Fechamos o parênteses. De maneira que o povo judeu, todas aquelas condições necessárias estavam presentes para que ele mostrasse uma outra concepção, uma outra ideia e uma abertura muito grande dentro da necessidade das próprias criaturas. Sabemos, porém, também que a humanidade da época e especialmente o povo onde Jesus estava trazendo esses ensinamentos, não teria o povo e também os que estavam em torno, não teriam condições de uma apreensão mais profunda. Por isso, conforme a época, Jesus falou de maneira singela, de maneira simples. Entretanto, a profundidade dos ensinamentos é algo notável, é algo maravilhoso, que até hoje, quando procuramos entender o significado profundo das parábolas, dos ensinamentos, dos ditos de Jesus, nós temos que usar
aquilo que a doutrina espírita nos apresenta, aquilo que a doutrina espírita abre para nós de perspectivas, de entendimento, para compreendermos um pouco que seja aquilo que Jesus deixou e que falou para os tempos futuros. A mensagem do Mestre é uma mensagem intemporal, não tem tempo. Tanto é que hoje, 2000 anos depois, ela é atualíssima e, mais do que isso, ainda não a alcançamos. Portanto, Jesus veio falar de Deus de uma maneira diferente. Deus é o nosso Pai e nós precisamos entendê-lo um pouco melhor. Nós precisamos compreender que Deus não tinha aquelas deficiências que o povo estava acostumado a partir dos ensinamentos da lei mosaica. Isso estava predominando à época. E toda aquela história do começo da criação do mundo, aquele Deus que era um Deus tão fraco, porque ele precisou descansar após os 6 dias de trabalho para fundar o mundo, para realizar tudo aquilo, esse Criador, ele teve necessidade de descanso. Nós começamos a analisar esses aspectos todos e vamos encontrar muitos paradoxos, muitas incongruências, entendendo que tudo aquilo que está na Gênese mosaica expressa um período da infância, o período em que a intelectualidade, o raciocínio da época ainda estava muito aquém daquilo que Jesus traria. E, portanto, ele veio falar de uma forma bastante simbólica, mas, ao mesmo tempo, muito simples. E é aí que nós entendemos que tudo que é muito sábio, tudo que tem muita sabedoria, tudo que traz no seu bojo essa sabedoria que é intemporal, é simples, é singela. São ensinamentos que não precisam ser rebuscados e que a criatura precisa muito mais sentir emocionalmente para compreender a extensão dessas diretrizes, desses ensinamentos todos. E Jesus veio mostrar que Deus não poderia ter sido, não seria aquele Deus que estivesse o tempo todo perseguindo os seus filhos e condenando-os ao fogo do inferno. Em muitos momentos, Jesus vai dizer que veio cumprir a lei. Porém, dentro de aspectos que, na época, não foram entendidos. E esse Deus da lei mosaica, se nós analisarmos a época atual, como mencionamos no parêntese que fizemos há pouco, esse Deus está predominando nessas crenças que surgiram agora, nessas religiões que estão trazendo de volta todas essas incongruências, que esse Deus é um Deus que persegue, é um Deus que não vai salvar aquelas outras pessoas que não sigam esta ou aquela religião. Só serão salvos aqueles que ingressarem nessas religiões. E, de repente, nós nos lembramos de Erich Fromm, no livro dele Ter ou Ser, quando ele fala que esses pastores, sem estar aqui uma crítica destrutiva, mas estou dizendo as palavras desse autor, ele vai dizer que esses pastores, esses líderes religiosos que apresentam esta visão de Deus desta maneira, estão no modo ter da vida. As pessoas têm uma religião e elas necessitam de alguém que lhes diga o que deverão fazer, o que é proibido, o que é permitido, porque não sabem caminhar sozinhas, por si mesmas, pensando por si mesmas, com liberdade de escolher, é porque essas pessoas estão presas ainda a esse Deus de Moisés. E esse Deus que está sendo tão mencionado, esse Deus que se diz aí nos adesivos que estão nos carros, Deus é fiel. E nós começamos a imaginar como Deus poderia ser infiel se nós teríamos que mencionar isso, que Deus é fiel. Nós é que temos que ser fiéis a Deus. E a partir daí nós vamos verificando que uma série de situações, as mais infantis, digamos assim, estão ainda acontecendo. E nós todos, espíritas, e todos os outros de outras religiões, estamos irremediavelmente condenados ao fogo do inferno. Eu costumo dizer que os espíritas são os primeiros candidatos a irem para o inferno, porque nós não seremos salvos. E isso é assim tão infantil que nós pensamos o seguinte: essas religiões surgiram há 100 anos,
pouco mais de 100 anos, algumas com menos de 100 anos, e o resto da humanidade, nos tempos todos que antecederam a esses 100 anos que agora a religião existe? Como que Deus fez? O que Deus fez com a população do mundo desde que o mundo foi criado? E, raciocinando, nós verificamos que isto está trazendo um Deus muito pequeno, é uma visão acanhada acerca do Criador. E aí, nesse momento, nós começamos a pensar nos aspectos que a doutrina espírita apresenta acerca do Pai do Céu. E nos lembramos, porque a doutrina nos possibilita isso, que um dia os discípulos pediram a Jesus: Senhor, ensina-nos a rezar. E Jesus vai ensinar a mais perfeita oração que existe, a prece do Pai Nosso, que é uma prece completa, em poucas frases, e que nós, analisando cada uma dessas frases, nós encontramos tudo aquilo que o ser humano precisa para se aproximar de Deus. Mas no primeiro momento, Jesus vai dizer: Pai Nosso. Em outras circunstâncias, ele houvera dito: o meu pai trabalha e eu trabalho também. Mas naquele instante, ele vai falar: Pai Nosso, mostrando que o Pai é o Pai de todas as criaturas, que Deus é Pai e Criador, e não aquela figura aterradora que até então as criaturas estavam acostumadas. E vai mencionando frase por frase, para que nós, nos tempos futuros, aprendêssemos esta prece perfeita, que nós não devemos fazer como uma coisa decorada, mas sim sentindo cada frase, analisando cada frase. Nosso tempo não permite uma análise da prece do Pai Nosso, mas ela é muito expressiva, muito bela, essa análise, quando nós resolvemos observar a profundidade daquelas frases que Jesus apresentou para nós. Portanto, o Mestre nos estava trazendo, e em outras circunstâncias ele vai falar novamente acerca do Pai, nós vamos ter uma ideia, então, bastante diferente, e o Espiritismo ressalta isso, para que aprendamos acerca do Criador. E nada melhor do que analisarmos e observarmos que Hippolyte Léon Denis Rivail, quando no início do cumprimento da sua missão, vai reunir o conjunto de ensinamentos dos Espíritos naquela primeira obra, no primeiro livro que hoje nós estamos comemorando, o Livro dos Espíritos. E Allan Kardec, assumindo esse pseudônimo, Allan Kardec vai abordar no início desse livro essa questão magna. Não foi por acaso que isso aconteceu, que ele vai enfocar como primeira questão e as primeiras seguintes a respeito de Deus, as causas primárias. Então, ele vai fazer a primeira pergunta para que o ser humano tivesse uma ideia acerca do Pai do Céu, que é Deus. Nós não vamos analisar a forma como a pergunta foi feita, porque isso tem sido falado muito, mas sim a resposta. É a inteligência suprema, causa primeira, primária de todas as coisas. Inteligência suprema. Não há maior. É superior a tudo. É a causa de todas as coisas, a causa primeira, a que deu origem a tudo. É uma resposta simplesmente notável. Mas, em sequência, Kardec vai fazendo mais outras perguntas para que o assunto fique bem profundo, bem abordado, e que as respostas possam trazer uma noção para nós acerca do Criador, uma nova visão completamente diferente, até que ele chega naquele ponto que considero assim primordial: os atributos da divindade, os atributos de Deus. E nós vamos saber, naqueles que estão ali mencionados, 6 atributos, que Deus é eterno, que Deus é único, que Deus é imaterial, que Deus é soberanamente justo e bom, que Deus é onipotente. Mas chegamos num atributo que nos interessa muito nesse momento. Deus é imutável. Ou seja, Deus não muda, Deus não fica alegre, Deus não fica triste, Deus não fica com raiva dos seus filhos, Deus não fica triste. Deus não fica triste com as nossas ações. Eu costumo dizer o seguinte,
Que se Deus ficar triste com aquilo que nós estamos fazendo, com os nossos atos, com o nosso comportamento, se Deus fica triste com a humanidade, com a forma como que os seus filhos estão direcionando as suas vidas, Deus deve estar numa profunda depressão, devido exatamente ao estágio da humanidade, à situação em que a humanidade está no momento presente. Deus deveria estar muito triste. E seria uma tristeza assim, que vai levar muito tempo para passar. Uma depressão que deveria levar muito tempo para ser vencida. Mas Deus não fica alegre. Deus não fica triste. Deus não castiga, não premia. O que faz Deus, afinal de contas? Como tudo isso funciona? Deus criou as leis. As leis que regem o universo. E nesse caso, estas leis é que estão regendo tudo isto, e quando o ser humano incorre numa dessas leis, quando ele vai de encontro a essas leis, quando ele caminha em direção contrária a essas leis, aí sim vem a sanção correspondente, vem a resposta da própria lei, sem que Deus, lá dos páramos, como nós podemos dizer, lá das alturas do império, onde quer que ele esteja, ou em toda parte, como na verdade ele está, Deus não está tomando nota da nossa conduta, do nosso comportamento e citando que a partir da falta cometida, o castigo deverá ser este ou aquele, mas sim as leis, porque tudo funciona de uma maneira muito perfeita, muito bela, como nós sabemos que são todas essas leis que regem o universo. E a partir daí, o Pai do Céu começa a ser entendido de uma forma totalmente diferente. Nós começamos a ter certeza que Deus está em toda parte, que Deus está como o ar que respiramos, está em todas as coisas, está em todo o universo. E que Ele é o Criador de tudo, a causa suprema, a causa primeira, a inteligência suprema que impera em toda parte. E nós começamos a perceber esta presença, começamos a dar uma importância maior à necessidade de nos voltarmos para Deus, de nos dirigirmos a Ele, de sentirmos a sua presença nas menores coisas da vida. E quando nós vemos esses nossos irmãos dessas outras religiões falando acerca de Deus dessa maneira, assim, tão pequena ainda, e falando muito, ressaltando muito a figura de Satanás, nós entendemos que quanto mais reforçam Satanás, quanto mais eles mencionam e dão poder a Satanás, mais eles diminuem a Deus. Mas Deus fica menor, porque Satanás, de repente, tem tanto poder. O poder de Satanás é de tal ordem que ele, fazendo parte daqueles anjos, segundo a lei mosaica, não é? Se aqueles anjos que se rebelaram contra o Criador, a queda dos anjos, um deles veio a fundar o inferno e tornou-se o principal rival, o principal oponente do Criador. E o paradoxo é que quando Deus quer castigar um dos seus filhos, para onde ele envia o filho para ficar de castigo, ainda por cima um castigo eterno? Para o inferno, aonde o seu rival está imperando, aonde ele toma conta de tudo. E depois que esse filho entra para lá, nem Deus tira ele de lá. Então, são situações que as pessoas ainda não acordaram para esse entendimento. Enquanto que nós vamos aprendendo, e o Livro dos Espíritos nos ensina com tanta propriedade, com tanta beleza e profundidade, esse Pai magnânimo, soberanamente justo e bom, onipotente, e caminhando os ensinamentos da doutrina espírita de par com a ciência, porque o caráter progressivo da doutrina nos mostra isto, e à medida em que a ciência expande os conhecimentos, a doutrina vai absorvendo tudo isto, pela sua condição dinâmica, pela sua condição de progressividade, absorvendo tudo aquilo que realmente foi constatado como verdade. Assim fala o nosso codificador Allan Kardec. Então, o Livro dos Espíritos vai nos mostrar exatamente
em todo o seu conjunto, em todo o conjunto da obra, o Pai do Céu de uma maneira diferente. E especialmente na terceira parte das leis morais, naquela primeira lei, a lei divina ou natural, a partir da questão 614, quando Allan Kardec vai fazer uma pergunta: o que é a lei natural? E os espíritos vão responder que é a lei divina que impera em todo o universo, que o homem só é infeliz quando dela se afasta. E a doutrina espírita veio também ressaltar a regra áurea que Jesus deixou para a humanidade: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. E o grande mandamento, antecedendo um versículo a esse: ama a Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todas as tuas forças e com todo o teu entendimento. E é isso que nos compete fazer: amar a Deus dentro dessa visão e dessa compreensão totalmente nova que a doutrina espírita nos apresenta. Este é o primeiro ponto da mensagem do Mestre, a primeira vertente e a mais importante de todas, porque nós necessitamos saber acerca do nosso Pai do Céu, daquele que nos criou. O segundo ponto da mensagem de Jesus, o segundo ponto básico, ou a segunda vertente, é algo muito interessante, que às vezes, lendo as passagens, as parábolas, nós ficamos a pensar: o que é isso que Jesus está dizendo? Aonde fica isto? É a questão do reino, o reino dos céus. O reino. Jesus falou muito acerca do reino. Mas que reino é esse? Aonde fica o reino? Afinal, como fazermos para alcançar o reino? Se é que ele existe? Ele existe, porque Jesus mencionou e Jesus citou muitas e muitas vezes. Então, o reino existe. Mas nós precisamos entender aonde está o reino. Como chegar lá? E Jesus vai falar muitas vezes que o meu reino não vem com aparência exterior. Meu reino, o reino dos céus, melhor dizendo, o reino de Deus, não vem com aparência exterior. O reino está dentro de vós. O Mestre vai mostrar que esse reino que nós tanto ouvimos falar, que lemos nas passagens grafadas pelos evangelistas, que esse reino, na verdade, existe. Mas nós precisamos encontrá-lo, nós precisamos entender como o Mestre está ensinando o caminho para o reino de Deus, ou o reino dos céus. Nós vamos encontrar em Mateus, capítulo 13, exatamente 7 parábolas nas quais Jesus está mencionando o reino dos céus. Nesse capítulo 13, nessas 7 parábolas, Jesus vai se referir ao reino. É aquele capítulo que começa com a parábola do semeador. A parábola do semeador, aquela que um semeador saiu a semear, uma parte da semente caiu aqui, caiu ali. Jesus vai citando todos os ensinamentos da parábola, os terrenos aonde as sementes caíram. Quando ele termina a primeira parte, os discípulos fazem uma pergunta a Jesus: por que lhes falais por parábolas, mostrando a multidão, o público que ali estava assistindo? E Jesus vai responder: porque a vós vos é dado conhecer o caminho para o reino dos céus, e a eles não. Portanto, Jesus estava mostrando o caminho, estava ensinando. E em sequência, ele vai, na segunda parábola, ele vai mencionar, ele vai citar, expor ali a parábola do joio e do trigo. Então, ele vai falar daquele homem que tinha um campo e semeou o trigo. Mas, durante a noite, veio o inimigo e semeou o joio no meio do trigo. Os serviçais perceberam, quando o trigo começou a brotar, junto com ele, brotou também o joio. E eles perguntaram ao dono do campo se ele queria que tirassem o joio de uma vez, se limpassem e deixassem só o trigo. O que, que o homem respondeu? Não, que eles deviam deixar, que crescessem juntos. Quando chegasse a época da ceifa, aí sim, que eles então fizessem a separação do joio do trigo e que o joio fosse atado em molhos e queimado.
E Jesus vai mostrar aí também a questão do caminho. O reino dos céus é semelhante, assim começa a parábola, o reino dos céus é semelhante a um homem que, tendo um campo, vai semear o trigo. E em sequência, todas as demais parábolas começam da mesma maneira. O reino dos céus é semelhante a um grão de mostarda, que é a menor de todas as sementes, mas que depois vai ficar uma árvore enorme. O reino dos céus é semelhante ao fermento, que uma mulher vai colocar na farinha para levedar a massa. O reino dos céus é semelhante a um homem, a parábola do tesouro escondido, o reino dos céus é semelhante a um homem que achou um tesouro num lugar qualquer, num campo, e foi correndo, comprou esse campo para ficar com o tesouro. O reino dos céus é semelhante a um homem que achou uma pérola de grande valor e vendeu tudo o que tinha para comprar a pérola. O reino dos céus é semelhante a uma rede que é lançada ao mar e quando vem cheia de peixes, tem peixes imprestáveis que os pescadores vão separar, jogando fora os imprestáveis e deixando apenas os peixes saudáveis. Esse reino dos céus está mencionado aí nesse capítulo 13, desta maneira. Mas em outras passagens, dos trabalhadores da vinha, das 10 virgens, da parábola das bodas, muitas vezes Jesus vai começar, o reino dos céus é semelhante a... E ele apresenta o ensinamento. E esse reino dos céus, afinal de contas, onde está? Se ele disse antes que o reino dos céus está entre vós ou dentro de vós, nós podemos começar a imaginar que é um estado interior. Nós podemos começar a sentir que é aquele processo de transformação moral, é aquela condição de trazermos os ensinamentos dele, introjetarmos os ensinamentos no nosso mundo íntimo e depois projetá-los na nossa vivência. Mas se nós conseguirmos um estado de espírito melhor, mais elevado, nós podemos imaginar também que ao desencarnarmos com uma condição espiritual um pouco mais elevada, nós vamos para planos espirituais compatíveis com o nosso estado interior, porque o nosso estado interior vai nos proporcionar a vibração adequada para um plano espiritual que seja compatível à nossa condição. E, de repente, nós começamos a imaginar que espíritos muito elevados vão se aglomerar, vão se reunir em planos espirituais muito elevados também, superiores, porque o que eles trazem dentro de si, no seu mundo íntimo, estará sendo projetado no local, no plano espiritual, não é vibratório, temos que pensar nesses termos, aonde eles estão situados. E nós podemos dizer que o caminho para esse reino espiritual começa dentro de nós e nos leva para planos espirituais, para situações vibratórias espirituais superiores. E começamos também a trazer para nossa mente o segundo livro da codificação, o Livro dos Médiuns. O Livro dos Espíritos foi lançado, como todos sabemos, no ano de 1857. O Livro dos Médiuns, que é o segundo livro da codificação, lançado no ano de 1864. Não, 1861. Lançado no ano de 1861, o Livro dos Médiuns. O segundo livro da codificação. E que vai desdobrar a segunda parte do Livro dos Espíritos, do Mundo dos Espíritos. Porque Allan Kardec vai abordar no Livro dos Médiuns a metodologia adequada para o intercâmbio com o mundo invisível, para o intercâmbio com o mundo espiritual. E nesse caso, é o livro que nos proporciona uma abertura, uma perspectiva nova acerca desses planos espirituais. E começamos a entender a necessidade que sentimos de melhorarmos o nosso mundo interior para alcançarmos esses espíritos benfazejos, esses benfeitores do mundo espiritual, da vida maior, para que nós tenhamos a possibilidade desse intercâmbio, de sentir essas presenças e receber os ensinamentos
que eles nos trazem. Então, o Livro dos Médiuns, ele abre essa perspectiva do intercâmbio com o mundo espiritual feito de uma forma adequada, equilibrada, amorável, para que assim o nosso mundo interior também se eleve, seguindo os preceitos que ele apresenta, e chegarmos, então, à sintonia com estas esferas da vida maior, com estes queridos benfeitores com os quais nós sentimos a vontade, o desejo de entrarmos em convívio com eles, em contato, ainda que por breves momentos, no intercâmbio mediúnico. Nós temos em O Livro dos Médiuns todo um conjunto de ensinamentos para que nós possamos nos adaptar, que nós possamos realmente melhorar as nossas condições e aí alcançarmos essas situações melhores. Tanto é que Allan Kardec vai colocar no final de O Livro dos Médiuns a parte das dissertações espíritas, porque O Livro dos Médiuns, que termina no capítulo 29, depois no capítulo 30, Allan Kardec vai apresentar o regulamento das sociedades espíritas, e depois ele vai falar das dissertações, o vocabulário espírita. Nesse capítulo das dissertações, nós vamos encontrar um número muito grande de mensagens de espíritos de alto nível, a primeira parte dessas dissertações, e inclusive aquela célebre mensagem assinada por Jesus de Nazaré, que é a nona dessas dissertações espíritas. E isto significa que este livro nos está abrindo este horizonte novo para um entendimento acerca do reino espiritual que começa em nós. Eu tive a oportunidade de ouvir uma comunicação do Dr. Bezerra de Menezes, uma comunicação psicofônica através de Divaldo Franco há alguns anos. E então o Dr. Bezerra de Menezes vai dizer assim a certa altura: o reino não é daqui, não obstante aqui comece. E isso nos dá exatamente esta visão que nós estamos trazendo neste momento. Este é o segundo ponto da mensagem de Jesus: o reino, o caminho para o reino dos céus, o caminho para o reino interior que nós estaremos introjetando dentro de nós para alcançarmos esse reino celestial, que um dia alcançaremos. Nós temos que manter essa esperança, mas, sobretudo, lutar para que isso se concretize. O terceiro ponto da mensagem de Jesus é o amor. Jesus veio trazer a lei de amor. Se nós analisarmos a época em que o Mestre veio, nós teremos uma visão de que aqueles povos não tinham essa noção precisa, nem se importavam com isso. Que importava, que importância teria o amor, amar ao próximo, gostar das pessoas, procurar se melhorar, amar a si mesmo. Havia uma ideia completamente distanciada de uma situação assim. Se Deus não amava as criaturas, por que que Deus era cruel, Deus era aquele que castigava, que privilegiava um ou outro? Então, se esse Deus tinha todas essas deficiências, digamos assim, que importava as outras criaturas cultivar amor, ter uma ideia precisa a respeito disso? Só algumas poucas almas mais evoluídas que viveram aquela época, que já tinham esse sentimento dentro de si mesmas, um sentimento que estava presente nas atitudes, nas vivências de cada uma delas, como podemos citar aqueles vultos que se celebrizaram no Evangelho do Mestre, desde Maria, a mãe de Jesus, até Joana de Cusa, até Madalena posteriormente, e aqueles homens que começaram de uma maneira, que foram os discípulos do Mestre diretos, e que depois foram, cada vez mais no exercício de amar, descobrindo estas maravilhas todas. E Jesus ali exemplificando e ensinando o amor, e ressaltando dentre eles João, o evangelista. Este realmente já estava numa situação de um exercício de amar mais presente, mais profundo. Mas Jesus veio ensinar a regra áurea: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo.
difícil, uma situação muito difícil. Amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo. O referencial é a própria pessoa e ao próximo como a si mesmo. Então eu tenho que me amar para conseguir amar ao próximo e para chegar a amar a Deus. O referencial é a própria criatura. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Mas eu não sei me amar. E se nós começarmos a imaginar o que é o amor a si mesmo, nós vamos verificar que nós temos muito pouco amor em relação a nós mesmos. E quanto mais transferir depois isso para o próximo, mas é todo um ensinamento que a doutrina espírita nos está proporcionando. E nós vamos encontrar isto muito explorado, abordado, divulgado na doutrina espírita e especialmente no terceiro livro da codificação, o Evangelho segundo o Espiritismo, que nós mencionamos logo na introdução. Porque é exatamente nesse terceiro livro da codificação que veio à luz no ano de 1864 e que vai desdobrar a terceira parte do Livro dos Espíritos, As Leis Morais. Então nós vamos começar a entender essa questão do amor. O Evangelho segundo o Espiritismo é um livro extraordinário. E se nós olharmos a belíssima mensagem de Lázaro, que está naquele capítulo do Amor ao Próximo, capítulo 11, quando Jesus pronunciou a divina palavra amor, os povos sobressaltaram-se e os mártires, ébrios de esperança, desceram ao circo. O Espiritismo vem pronunciar a segunda letra do alfabeto divino, reencarnação, que levanta a lápide dos túmulos vazios. É uma mensagem de uma beleza extraordinária. Então, nós vamos começar a ter uma visão acerca do amor. Porque isso tudo que nós vemos aqui nos tempos atuais, e que as pessoas falam assim, fazer amor, eu amo fulano. Ama, mas no dia seguinte que esse fulano largar a pessoa, ela fica com ódio, vou me vingar. Se não é feliz comigo, também não vai ser feliz com mais ninguém. Então, aquilo não era amor, era paixão. Era o desejo de posse. O amor tem um significado muito mais profundo, tem um significado muito mais amplo, porque se fulano ou fulana não pode ser feliz comigo, que seja feliz então com outra pessoa. E aí esse que nós queríamos que ficasse para nós, que segue o seu caminho, nós vamos desejar que ele seja feliz lá adiante. Mas aí fica difícil, porque, bom, ele também fez isso, ou ela fez isso, fez aquilo, também não vou deixar ele sossegado, não vou deixar ela em paz. Então a pessoa começa a se vingar. E tem gente que mata e diz que é por amor, né? Por traições, por isso, por aquilo. Então o que a gente vê? É a posse. Nós temos um exemplo muito interessante acerca do amor numa música do Djavan, que é um compositor muito conhecido. E Djavan, a certa altura da música, ele tem ótimas composições, ótimas músicas, a certa altura ele vai dizer assim, vem me fazer feliz porque eu te amo. Então, a pessoa está colocando da seguinte maneira, você vem me fazer feliz, porque já que eu te amo, você tem que vir me fazer feliz. E não deveria ser o contrário, vou te fazer feliz porque eu te amo. Eu quero que você seja feliz. Tudo que eu puder fazer para que você seja feliz, eu farei. Mas é diferente. E o amor que é divulgado pela mídia é um amor entre aspas, porque é paixão. Porque é um nível ainda mais dos instintos, das sensações, dos prazeres, das carências. E não aquele amor que sabe, muitas vezes, renunciar em prol da felicidade do ente amado. É um amor que faz o outro crescer e não abafa. Porque, às vezes, o ciúme é o tempero do amor. É o desespero do amor. Porque quem está com esse ciúme desse jeito é porque quer a posse da pessoa. E aí vem Erich Fromm de novo no livro dele, Ter ou Ser. Este é o amor no modo ter, ele diz. Então a pessoa quer ter a posse do outro. E vem me fazer feliz, porque já que eu te amo, você tem essa obrigação. Mas nós vamos começar a aprender esse amor que a doutrina espírita nos apresenta, esse amor dos benfeitores espirituais, de Dr. Bezerra de Menezes, que está ainda nas proximidades da nossa condição
para ajudar os que choram, para ajudar aqueles que estão passando por provações, para trazer a sua palavra, para trazer a sua vibração amorosa. E esses espíritos todos que formam esta falange notável e que vêm até nós por amor, quando já poderiam estar numa situação no plano espiritual muito mais privilegiada, muito melhor, sem aquelas dificuldades, sem acompanhar as nossas falhas, as nossas condições todas. Eles vêm por amor. E o Mestre, que há 2000 anos nos espera, e muito mais do que isto, porque Jesus é o governador espiritual da Terra e por amor o mantém. E mais que isso também, que nós começamos a entender que Deus é amor, que Deus criou o universo, que o universo, todo ele, tudo que existe, é fruto, é decorrente do amor divino, desse amor que gerou todas as coisas. Esta a lei de amor que o Mestre veio ensinar, exemplificar, e que a doutrina espírita vem nos mostrar através desta obra, o Evangelho segundo o Espiritismo. O quarto ponto da mensagem de Jesus é a justiça. Jesus vem ensinar a justiça de uma maneira diferente, a cada um segundo as suas obras. Não julgueis para não seres julgados. Com a mesma medida que medirdes, também sereis medido. E, de repente, nós começamos a notar que há alguma coisa diferente aí, que nós não estamos entendendo realmente esta questão da justiça divina. E se o Mestre veio mostrar que o Pai do Céu mantém todo o universo numa perfeita justiça, que a justiça é igual para todos, que a justiça de Deus é equânime, ninguém tem privilégios, ninguém tem perseguições, nós vamos começar a ter uma outra dimensão acerca das nossas próprias dores, sofrimentos, problemas. Eu não estou sofrendo uma injustiça divina. Eu não estou passando por isso que eu estou passando, sofrimentos, vivências difíceis, essas coisas todas, porque Deus está me perseguindo. Mas sim porque dentro das leis da justiça divina, eu estou em curso nisso. Eu estou incluída ali em determinada situação da lei de ação e reação. Isto Jesus vem ensinar para nós. Com a mesma medida que medirdes, também sereis medidos. É a lei de ação e reação, a lei de causa e efeito. E aí a doutrina nos mostra isso de uma forma gloriosa, maravilhosa, no quarto livro da codificação, que foi lançado no ano de 1865, O Céu e o Inferno, ou a justiça divina segundo o Espiritismo. Aí nós começamos a ter uma ideia diferente acerca da justiça divina. Nós e pessoas que às vezes dizem assim, não sei por que eu estou sofrendo isso, eu não pedi para nascer. Nós sabemos pela doutrina que pediu sim, implorou até. Porque se não tivesse pedido, estava numa situação pior. Seria compulsória a sua reencarnação. Nascer, voltar por uma situação compulsória, aí era pior, porque não teve nem oportunidade de pedir alguma coisa, de dar alguma opinião, de fazer uma súplica qualquer. Então, esta visão é completamente diferente e melhor, porque nós começamos a entender as causas das coisas todas. O Espiritismo é o consolador prometido, mas consola porque esclarece, porque se ele não esclarecesse, as pessoas continuariam perguntando por que eu? Por que não foi o vizinho? Por que eu estou passando isso e aquilo? Mas até mesmo no meio espírita a gente ainda ouve isso, né? Será que eu pedi passar por essas coisas todas? Não é possível que eu tenha feito isso. Eu tenho ouvido de companheiros espíritas, às vezes, falar isso. Diante de um sofrimento, de uma provação muito grande, uma expiação, as pessoas, às vezes, dizem isso. Mas a doutrina nos mostra, o céu e o inferno nos mostra esta visão completa da justiça divina. É um livro extraordinário. Eu gosto muito de falar sobre ele, porque é pouco mencionado. E na primeira parte do Céu e Inferno, nós vamos encontrar Kardec analisando o céu, o inferno, o purgatório, o céu, e vai mencionando isso tudo, mostrando as crenças, de onde se originou essa ideia do inferno, e essas coisas todas, os demônios, os anjos, o passamento.
Isso tudo nos dá uma dimensão completamente diferente acerca da justiça divina. E ele vai chegar num ponto, capítulo 7 dessa primeira parte, que é uma glória realmente. É quando ele vai falar no Código Penal da Vida Futura, né, nesse capítulo que começa com a carne é fraca. Será que a carne é fraca? Muita gente até hoje fala assim, ah, eu tenho esse vício, porque eu não aguento. A carne, afinal de contas, é fraca. Eu sou muito fraca, a carne é fraca. É a carne que é fraca? E nós vamos ficar sabendo que é o espírito que é fraco. A carne apenas expressa aquilo que o espírito está comandando. E o corpo físico está vivenciando o que o espírito quer. Não adianta nós queremos colocar a culpa no corpo físico, porque a carne é fraca. E, em seguida, Kardec vai falar acerca do Código Penal da Vida Futura. Um dia eu ouvi uma pessoa falar assim, mas o Espiritismo gosta muito de falar da vida futura no plano espiritual. Eu quero saber dessa vida aqui mesmo. Pessoa que não leu, não entendeu, não é? Não tem assim uma visão mais profunda, porque esse Código Penal da Vida Futura reflete aquilo que nós fizemos na nossa vida. E o primeiro item são 33 itens. Eu não vou falar os 33, viu, gente? Não se assustem. Só os três. Mas o primeiro item, Kardec logo já vai colocando que o espírito sofre no mundo espiritual a consequência do que ele fez na Terra. Então, tudo que a gente faz aqui no lado de lá vai refletir, vai repercutir. Nós vamos ter os frutos daquilo que nós fizemos. O que foi que nós plantamos? É isso que nós vamos receber do lado de lá. E Kardec vai logo em seguida, nesses três primeiros importantes itens, como tudo, todos os demais, ele vai falar acerca da nossa infelicidade. Porque ele vai falar que o ser humano quer ser feliz, não é? Então ele vai falar que nós só somos infelizes porque somos imperfeitos. Toda imperfeição é causa de infelicidade. Para sermos felizes, temos que vencer nossas imperfeições. Ele dá um exemplo, que uma pessoa que tem 10 imperfeições e venceu 4, já está mais próxima da felicidade. Mas nós, às vezes, temos 50, 30, 20 imperfeições, sabe-se lá quantas, e temos que começar a vencer uma, vencer outra, porque o estágio evolutivo da humanidade, que é ainda um estágio bastante aquém do que poderia ser desejarmos, né? Esse estágio denota a presença das imperfeições de nós todos, uns menos, outros mais, mas impera muito. São as imperfeições em grande escala, não é? Muito presentes, e por isso nós não somos felizes. Nós temos momentos de felicidade, mas são pequenos, passam logo, passam tão rapidamente. E depois os momentos de problemas, de dificuldades, de dores, parece que não acabam nunca. E as horas demoram muito mais a passar. Então Kardec vai apresentando tudo isso. Mas tem um ponto que é fantástico. Quando Allan Kardec fala assim, que nós também temos problemas do lado de lá, sofremos no plano espiritual pelo bem que deixamos de fazer. Então, a responsabilidade é grande, meus irmãos, porque nós precisamos fazer o bem, e o bem que nós deixamos de fazer também do lado de lá é uma situação complicada para nós. Nós temos visto muitas comunicações de pessoas que foram espíritas, através de médiuns como Chico, como Divaldo, esses médiuns que estão psicografando muito essas mensagens, em que espíritas, não é? Que foram espíritos aqui na Terra, dizendo assim, eu poderia ter feito muito mais. Eu não fiz tudo o que eu podia fazer, eu deixei de fazer muita coisa. Então, nós temos que fazer uma reflexão em nós. Será que estamos fazendo bastante? Será que estamos fazendo o suficiente? Ou estamos acomodados, deixando para o dia que aposentarmos, o dia que tivermos mais dinheiro, o dia que a vida melhorar, ficar mais fresquinho, menos calor, não sei o quê, que tiver mais saúde e tudo. Então, nesse dia eu vou fazer o bem, vou melhorar, vou ajudar mais o meu próximo. Ou então, quem trabalha em reunião mediúnica fala assim, pensa assim, que eu ouvi uma pessoa dizer mais ou menos isso, eu vou exagerar um pouquinho a pessoa, o que a pessoa diz. Hoje é dia de reunião, então hoje eu vou amar o próximo. Porque nos outros dias não precisa, não. Mas, ou seja, hoje eu tenho que amar meu próximo. Porque quando eu chegar na reunião, eu tenho que amar o espírito que está comunicando. Mas se eu não treinar pelo menos um dia, como é que eu vou fazer?
Então, esta ideia toda, desta mecânica da justiça divina, ela está ali narrada por Kardec, registrada, melhor dizendo, por Kardec, de uma maneira extraordinária, até que ele chega nos passos da regeneração. São três os passos para alcançarmos a regeneração. E aí vem o arrependimento. É o primeiro passo. O arrependimento daquela alma culpada, daquele espírito que se sente, assim, bastante culpado de muitas coisas, não é? Então vem o arrependimento. Mas o arrependimento só basta? O arrependimento só é suficiente? E aí vem a expiação do erro. A pessoa vai ter que expiar aquilo que ela fez. Porque não adianta a gente falar, ah, me desculpa, me perdoa, eu arrependi e incorre no mesmo erro. Ou não faz nada para reparar o mal que foi feito. Mas aí vem o arrependimento, a expiação do erro e a reparação, os passos para a regeneração. Então nós temos que construir onde destruímos. Nós temos que fazer o contrário daquilo que fizemos nos aspectos negativos da nossa conduta. Passarmos a fazer aquilo de uma outra forma, construtivamente, edificando para o bem. Portanto, o Código Penal da Vida Futura vale a pena ser lido, estudado e meditado, que é o que nos espera do lado de lá, já que a vida verdadeira é essa. Então, o livro O Céu e o Inferno está abordando a quarta parte do Livro dos Espíritos, que tem um título maravilhoso, Das Esperanças e Consolações. Eu acho isso assim lindo, lindo, poético, das esperanças, abrindo esse caminho de uma esperança nova para a pessoa e a consolação, o reconforto íntimo a partir do entendimento de tudo aquilo. A quarta obra está desdobrando, então, essa quarta parte de O Livro dos Espíritos. Nós vamos chegar na segunda parte, ainda não falei, a segunda parte do Céu e Inferno, só de passagem eu quero dizer que a segunda parte do Céu e Inferno, Kardec registra, anota ali, 66 comunicações de espíritos. E ele vai trazer aquelas comunicações para a nossa análise. E ele mesmo, em algumas delas, faz um pequeno estudo, uma pequena abordagem, uma pequena explicação acerca da comunicação transmitida. São 66 comunicações para que nós tenhamos uma visão do que os espíritos passam no mundo, do lado de lá, no mundo espiritual. Os espíritos felizes, os espíritos em condições medianas, os espíritos suicidas, os criminosos arrependidos, os criminosos endurecidos e assim por diante, até chegar nos espíritos sofredores, né, em expiações. E o quinto ponto da mensagem de Jesus é a fé. Jesus vem ensinar a fé de uma outra maneira. Se tiverdes fé do tamanho de um grão de mostarda, direis para essa montanha que passa daqui para lá, isso acontece. Ora, uma montanha que nós estamos ordenando que passe daqui para lá. E aí nós começamos a entender o significado da fé de uma outra forma muito diferente, que ela será tão possante, ela será tão dinâmica, tão pujante, que ela pode remover obstáculos do nosso mundo íntimo, da vida em torno de nós, que se nos afiguram como uma montanha, que se apresentam para nós como um grande obstáculo, às vezes que supomos intransponível, mas que, na verdade, com fé, acreditando realmente na nossa condição e, sobretudo, na fé no Pai do Céu, nós conseguiremos vencer. A doutrina vem nos mostrar a fé raciocinada. Esta fé, meus irmãos, que brilha, que é luz na nossa vida. Até então, nós éramos prisioneiros, digamos assim, escravos de uma fé cega. Esta fé que determina, que pune, que castiga, esta fé que, afinal de contas, necessita de alguém para ficar determinando o que nós temos que fazer ou não, que não dá a possibilidade do uso do livre-arbítrio. Mas a doutrina espírita nos mostra a fé raciocinada. A razão vai estar presente. Nós vamos ampliar a nossa razão, o nosso raciocínio. Nós vamos aprofundar esse nosso atributo fantástico, que é a razão. Raciocinar acerca dos fatos, acerca
acerca da vida, acerca de tudo. Isso a doutrina nos mostra de uma forma maravilhosa. E nós vamos encontrar no quinto livro da codificação a Gênese, que foi lançada no ano de 1868, exatamente aquele ponto onde encontramos a Terra raciocinada de uma forma muito clara, especialmente no capítulo número 1. No capítulo 1 de A Gênese, nós vemos Kardec colocando todas as questões, tudo aquilo que nós precisamos saber acerca da fé raciocinada, como raciocinar, porque a doutrina nos convida a pensar. Os espíritas são considerados aquela fatia da população que lê mais. Acreditem nisso, né? Estatisticamente falando. Porque o espiritismo está sempre convocando as pessoas. Leiam, leiam, leiam. Nós temos que ler, temos que estudar, abrir o nosso raciocínio para termos esta fé raciocinada. Porque se nós não lermos nada, só ouço palestra e mais nada, vou para casa nem penso em mais coisa nenhuma, eu não estou raciocinando. Eu estou do mesmo jeito que era no passado. Porém, com esta nova perspectiva, com esse convite que a doutrina nos proporciona, nós realmente raciocinamos. Nós realmente ampliamos o nosso entendimento, alargamos o nosso entendimento. E a fé, podemos dizer que ela tem dois estágios básicos. O crer é o primeiro deles. Eu creio em Deus, eu creio no Espírito, na imortalidade da alma, na pluralidade dos mundos habitados, na reencarnação, na pluralidade das existências, na comunicabilidade dos... Eu creio nisso tudo. Porém, quando nós amadurecemos, nós vamos entrar no outro estágio, o estágio do saber. Eu sei que Deus existe. É diferente que eu creio que Deus existe. Eu sei que Deus existe. Eu sei que somos espíritos, que somos imortais. Eu creio na imortalidade. Eu sei que a imortalidade da alma é uma verdade. Eu sei que a reencarnação é lei divina. Então, nós começamos a entrar nesse estágio do sei. Eu sei. Eu sei por uma experiência interior, por um amadurecimento interior, nós passamos para esse outro estágio e a nossa fé se torna inabalável. É aquela que Kardec menciona em O Livro dos Espíritos, em O Evangelho Segundo o Espiritismo, a respeito da fé que transporta a montanha, da fé inabalável só é que pode encarar a razão face a face em todas as épocas da humanidade. E é isso que nós estamos vivendo, os tempos do Consolador. Esse Consolador que veio para esclarecer e consolar as almas. E nós vamos lembrar nesse final da nossa conversa da tarde de hoje, nós vamos lembrar que Jesus, a certo momento, sabendo que já era a sua despedida, sabendo que eram os instantes finais que ele estava vivendo com os discípulos, ele vai transmitir as suas últimas instruções. Isso está em João, a partir do final do capítulo 13 de João. Nesse capítulo 13 é aquele momento da cerimônia do lava-pés, quando Jesus vai ter aquele gesto inusitado que ninguém esperava, que tomou todos de surpresa. Ali estavam os 12 e o mestre. E, de repente, ele se levanta do lugar onde ele estava, tira sua túnica, cinge-se com ela ou com uma toalha e vai pegar uma bacia cheia de água, uma vasilha com água, e vai se ajoelhar diante do primeiro discípulo que estava na ponta para banhar os pés. Houve uma surpresa muito grande. Ninguém queria, porque ele era um mestre. Por que ele tinha que fazer uma coisa tão humilde que era própria dos serviçais da casa? Por que ele deveria fazer isso? Mas eles recuavam, mas Jesus insistia. Então ele vai lavando os pés dos discípulos um por um. Quando ele chega diante de Pedro, que ele vai fazer a mesma coisa, Pedro recua. Com aquela sua impetuosidade natural, ele não quer admitir que Jesus faça algo assim tão humilde. Mas Jesus vai dizer para ele que se ele não permitisse, Pedro não teria parte com ele. Quando ele fala isso,
Pedro entende, porque parte é sintonia. E se Pedro não permitisse, não entraria naquela sintonia com o mestre, não faria parte daquele todo vibratório de amor que o mestre estava apresentando, especialmente nessa parte final. Quando Pedro compreende, ele não quer pouco, não. Então ele pede a Jesus que banhasse a cabeça, que banhasse as mãos. Então Pedro já queria era tudo, um banho completo. Mas Jesus disse que não era necessário. E depois ele termina e volta ao seu lugar. É nesse instante que Judas sai. Judas sai da sala. Ia cumprir o que ele havia engendrado. Judas não queria a morte de Jesus. Não era esse o plano de Judas. Judas achava que quando Jesus se visse cercado pelos soldados, ele realizaria um milagre e instalaria o reino que Jesus tanto anunciava. Mas Jesus fica com os 11 na sala. E é nesse momento que ele vai transmitir as últimas instruções. E é o final do capítulo 13. É uma longa instrução que o mestre vai transmitir. Do final do 13 até o final do capítulo 16 de João. Nesse início do final do 13, Jesus vai dizer assim: filhinhos, por um pouco ainda estarei convosco. Um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, como eu vos amei. Por que é novo mandamento? Se Jesus já havia ensinado a regra áurea, amar a Deus sobre todas as coisas, e ao próximo como a si mesmo. Por que novo mandamento? Porque o referencial que ele está dando nesse instante é o amor que ele dedicava a todos eles. Amai-vos uns aos outros, como eu vos amei, como eu vos tenho amado, como eu tenho exemplificado. É uma dimensão, uma gradação de amor que nós não temos ainda condição de avaliar o que seria este amor do mestre. E em seguida ele vai dizer, meus discípulos serão conhecidos por muitos se amarem. Nós estamos sintetizando, trazendo algumas frases apenas. E logo no início do capítulo 14, ele vai dizer, não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Na casa do Pai há muitas moradas, se assim não fosse, eu vou-lo teria dito. Vou preparar-vos o lugar, já sabeis o caminho, vou preparar-vos o lugar. Quando ele diz isso, ele deu ensejo a que Tomé fizesse uma pergunta em nome de todos nós, da humanidade toda, que também gostaríamos de saber, mas Senhor, nós não sabemos que caminho é esse, que lugar é este, que caminho é este? Dando ensejo a que Jesus dissesse, eu sou o caminho da verdade e da vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. As outras traduções dizem o caminho, a verdade e a vida. Mas, segundo Torres Pastorino, a tradução acertada seria esta. Eu sou o caminho da verdade e da vida. Ou seja, a verdade plena é Deus e a vida plena é Deus. Jesus é o caminho para chegarmos a Ele. A esse caminho da verdade, da vida plena, da vida abundante. Eu sou o caminho da verdade e da vida. E é exatamente nesse momento, sem a presença de Judas, que nesse capítulo 14, Jesus vai fazer a promessa do Consolador. A partir dos versículos 14, 15, 16, ele vai falar, se me amais, guardai os meus mandamentos. E eu rogarei ao Pai, e ele vos enviará outro Consolador. Isso é muito interessante porque ele está se colocando como o primeiro Consolador. Como aquele primeiro que estava ali esclarecendo, e o Pai vos enviará outro Consolador, o Espírito de verdade, o Espírito Santo, que ficará para sempre convosco, que vos ensinará todas as coisas que eu não pude dizer, que estará para sempre convosco. Depois, no 26, ele vai falar de novo, que estaria pedindo ao Pai, o Espírito Santo estaria conosco. No capítulo 15, ele vai voltar ao assunto, ele vai falar uma frase, convém que eu vá, para que o Consolador venha.
Ele está fazendo a promessa do Consolador na parte final, quando ele se despede dos apóstolos, dos discípulos ainda no momento. Por que que ele estava falando naquele momento final? Porque ele sabia que teria necessidade de abrir uma porta de esperança para aqueles homens todos que estavam ali, para a humanidade de todos os tempos, que um dia ele voltaria. Eu não vos deixarei órfãos, eu voltarei para vós. E voltaria, como ele mesmo disse através do Consolador, como voltou. E depois, finalizando, ele vai dizer no final do capítulo 16, digo-vos estas coisas, para que em mim tenhais paz. No mundo só tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Esta passagem, esse versículo é maravilhoso. Digo-vos estas coisas, tudo o que ele estava ensinando a eles nessa preleção final. Para que em mim tenhais paz, ou seja, nos meus ensinamentos. E em seguida ele vai dizer, no mundo, só tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Se nós nos mantivermos, meus irmãos, priorizando apenas as questões do mundo, a horizontalidade da vida, as coisas superficiais, mundanas, tudo aquilo que é efêmero, nós sofreremos realmente. Nós estaremos nesse nível só das coisas do mundo. E no mundo nós vamos encontrar sofrimentos, problemas, dificuldades. Mas aí Jesus acrescenta, mas tem de bom ânimo. Eu venci o mundo. Mostrando que ele já havia vencido tudo que estava lá fora. Tudo que iria acontecer. Eu venci o mundo. Tenho de bom ânimo. E isto ele está pronunciando para nós agora. Digo-vos estas coisas, para que em mim tenhais paz. No mundo só tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Ele nos está mostrando que com ele nós poderemos vencer o mundo, o nosso mundo interior e o mundo ao redor de nós. Porque aí com ele nós vamos ter ânimo, nós vamos ter condições de caminhar e vencer tudo o que está em torno e dentro de nós. Eu venci o mundo. Com ele, venceremos o mundo. Que nós possamos levar isso para a nossa reflexão. E a frase final da prece que ele profere, porque isso é o final do capítulo 16. Começando o 17, João vai dizer que Jesus, levantando os olhos para o céu, começou a orar, Pai, é chegada a minha hora. E depois ele vai falar uma longa prece, cuja última frase é a seguinte, Jesus se dirigindo ao Pai do Céu, para que o amor com que me tens amado esteja neles, nos discípulos, e eu neles esteja. Que este amor que o Pai do Céu dedica a toda a humanidade, a todo o universo, esteja em nós, meus irmãos, e Jesus em nós esteja. Muita paz, muito obrigada. As cinco vertentes da mensagem de Jesus deve ficar para nós como um caminho, a verdade e a vida. Se não as tomarmos, se não as incorporarmos à nossa própria condição, encastuando-as na nossa vivência, jamais encontraremos esta verdade. Por isso é que sempre repetimos em nossa prece, Senhor, dá-nos a oportunidade de trocarmos a dor pelo trabalho e pelo estudo. Vamos orar para agradecimento a Jesus. Senhor, agradecidos ao teu coração por esta reunião em teu sagrado nome, relembrando o teu evangelho de amor e também de luz, dá-nos, Senhor, a boa oportunidade de incorporá-la aos nossos pensamentos, às nossas ações, mas, sobretudo, às nossas obras. Já que, como disse Fénelon no Livro dos Espíritos, na resposta 917, a caridade é a mãe de todas as virtudes. Ela nos incentivará, naturalmente, a humildade, a resignação, a paciência, a fé
à esperança, à caridade, ao amor. E cada vez que exercermos tais condições em nós, em benefício próprio, extensivo aos nossos semelhantes, naturalmente, nós compreenderemos estas palavras de Pedro. Não te humilhes. E ele disse, é apenas a ação da humildade. Para nós, determinadas condições são humilhantes. Humilham-nos, na realidade, para aqueles que compreendem a verdade, a divulguem, mas, sobretudo, a põem em prática. É um ato de humildade. Vamos repeti-lo tantas vezes quantas necessárias. Obrigado pela tarde de hoje, Senhor. E rogamos-te mais uma vez, despede-nos na tua doce e santa paz, permitindo que em teu nome, em nome de Maria de Nazaré, mas sobretudo em nome de Deus, nosso Pai e Senhor, permite, deiamos por encerrada esta lição de Evangelho da tarde de hoje. Que assim seja. Estão encerrados os nossos trabalhos. Nós participamos dessas comemorações do bicentenário com a nossa palestra na FEB, na sede antiga. E isso para nós é sempre uma emoção. Falar ali nos remete àquela época, especialmente de Dr. Bezerra de Menezes. As poucas vezes que eu fui à FEB, no Rio de Janeiro, na Avenida Passos, e que comecei a subir aquelas escadas, sempre eu me lembro de Dr. Bezerra de Menezes também subindo aquelas escadas, mas depois eu fiquei sabendo que foi outra sede aonde ele frequentou, mas faz de conta que é aquela, porque a minha emoção é como se fosse aquela. Então eu vejo Dr. Bezerra na minha mente subindo as escadarias da FEB. As cadeiras que estão no palco, não é? Que compõem a mesa diretora dos trabalhos, eu fico imaginando que ali esteve o Dr. Bezerra de Menezes também. Se não esteve, pelo menos na minha vibração, no meu amor, na minha emoção, ele esteve. Como estava naquele momento. Portanto, a emoção foi muito grande. E quando eu me levantei para falar, o nosso tema foi as cinco vertentes da mensagem de Jesus, quando eu me levantei para falar, a emoção que me dominava naquele instante era muito intensa. E eu, dentro desse clima, dentro dessas vibrações, pensando em Dr. Bezerra e todos os demais vultos, e especialmente eu me lembrei muito do presidente Francisco Thyssen, porque na época do Thyssen eu fui assessora dele, eu trabalhei mais de perto com a própria FEB e nesse caso nós tivemos um vínculo de amizade mais profundo, mais próximo e eu também me lembrei dele. E por nossa alegria, no momento anterior em que eu estive também na FEB, a médium Tânia Lopes recebeu uma mensagem de Francisco Thyssen. Tudo isso me veio à mente naquele instante. E eu sei que o trabalho da FEB é um trabalho importantíssimo. Desde cedo também, tanto quanto amei Kardec, já na minha adolescência, já despontando esse amor pela doutrina por Kardec, também paralelamente o amor pela FEB. Porque meu pai sempre falava a respeito da FEB. E ele era daqueles que naqueles tempos, quando a FEB começou a editar os livros, as pessoas que queriam receber os livros se cadastravam e assim que saía uma novidade, assim que um livro era editado, imediatamente a FEB remetia para aqueles que estavam cadastrados. E meu pai sempre recebia, ele ficava muito satisfeito. A FEB me mandou um livro. Então, eu comecei a amar a FEB a partir daí. E sei da importância do trabalho da FEB no nosso país e em todo o mundo. Porque, na verdade, essa missão, a Federação Espírita Brasileira recebeu e tem cumprido. Sabemos que às vezes existem críticas, existem pontos, vamos dizer assim, que poderiam ser melhorados, mas isso é próprio nosso, da humanidade. Nós não somos perfeitos ainda e, portanto, existem algumas falhas que, aos poucos, cada equipe que está no comando da FEB, na direção, começa a tentar resolver, trabalhar, dirimir as dúvidas. O momento é de união. O momento é de estudo da doutrina, vivência e, sobretudo, de união.
que nós possamos fazer isto, porque é isso que devemos a Allan Kardec, dando a ele a alegria, digamos assim, de ver que o movimento espírita caminha dentro da programação que a espiritualidade superior espera de todos nós.